Então, todos, muito boa noite. Bem-vindos a mais um Sistema Tático. O Sistema Tático, mais, desta vez à quinta-feira, porque ontem foi feriado e quisemos que os espectadores pudessem estar tranquilos, não num feriado, mas sim num dia normal, a poderem ver mais um programa. Como é habitual, trazemos aqui figuras ilustres do nosso concelho, ligadas ao desporto, não só do futebol, mas também, hoje também, porque temos aqui um convidado, um amigo. Jogou em Fremundo, jogou em Penafiel, jogou em Passo Ferreira, jogou no Chipre, é um homem da terra também, embora não tenha nascido em Passo Ferreira, nasceu em Lousada, mesmo aqui ao lado, e também começo também já por agradecer, como é habitual, ao Johnny Portugal, o nosso patrocinador exclusivo, que nos acompanha desde a primeira hora, e por isso durante esta hora irei ter aqui, começo por agradecer, o meu amigo Paulo Sousa. Primeiro vamos começar a tratar, vamos tratar por tu, porque somos amigos há muitos anos, não vamos estar aqui com cerimónias. O Paulo Sousa, que começo por agradecer a presença e obrigado por estares aqui hoje connosco. O Paulo Sousa nasceu em Lousada. Curiosamente, eu estive a fazer uma buscazinha sobre algumas coisas sobre ti e sei que, pelo menos, ou o 00 não está atualizado, jogaste no Sub-19 em Fremundo. O resto da formação, onde é que foi jogada? Desde já, boa noite. Boa noite a toda a gente que está em casa e que está a ouvir e a ver, neste caso. Desde já, muito obrigado pelo convite. Agradeço imenso. É sempre bom e de coração estar aqui entre amigos e neste trabalho excelente que estás a fazer. E agradeço da minha parte. Depois, a minha formação foi toda no Fremundo. Pois, é que o 00 só parece sub-19, é o último ano, eu estranhei. Eu comecei a jogar no Fremundo com 8 anos. Eu comecei a jogar no Figueiras. Neste caso era o Figueiras, era conhecido Figueiras de Cima, que havia Figueiras, havia Figueiras de Cima. E eu comecei a jogar no Figueiras de Cima e era o Sr. Cardoso, que era o presidente, o Sr. Cardoso, que foi secretário do Fremundo durante muitos anos. E ele é que organizava ali uns torneiozinhos e colhia ali alguns miúdos. E depois viemos um torneio aqui a Fremundo, um torneio que o Fremundo fez de captação nos inícios da época, era normal na altura, fazia ali 4, 5 equipas ou mais até das aldeias vizinhas, e eu vim pelo Figueira jogar e depois pronto, o Sr. Ribeiro na altura, já faleceu infelizmente, Deus o tenha no céu, que é assim que se costuma dizer, não é? E de excelente pessoa, pronto, convidou-me para ir para o Fremundo, ele na altura estava à frente da formação de Fremundo e fez-me o convite, claro, não é? Uma pessoa que... Como é que nasceu esse bichinho para o futebol? Foi incentivado por alguém, por algum familiar? Foi aquele futebol de rua que se começa os amigos a juntarem-se e começam a ser vistos? Como é que isso começou? É lógico que a primeira pessoa que começou com o futebol e que me incentivou desde pequenino, desde miúdo, pá, foi sempre o meu pai. O meu pai adorava o futebol, era uma pessoa apaixonada pelo futebol mesmo. E ele gostava mesmo muito do futebol. Inclusive, ele até tinha um problemazinho, tinha um déficit físico, e mesmo assim ele gostava de jogar futebol. Às vezes até via-o a correr, a jogar, via-o a correr, a jogar, e assim, pá, mas ele consegue, pá, estás a perceber? Pronto, e foi ele que meteu o bichinho, foi ele coisa. Depois, pá, gostaram, eram dali, meu pai era de Ferreira, nasceu em Ferreira, vivíamos em Figueiras. Era o Fremundo, eles eram adeptos de Fremundo, criaram aquele bichinho do Fremundo. Lógico que depois, a escola, os amigos, a gente começava, jogávamos muito na rua, jogávamos lá à frente lá da casa, era onde calhava muitas vezes. E depois a escola, pronto, e o bichinho começou por aí. E depois, pronto, passei para o Fremundo e fiz a formação toda no Fremundo. Sim, o Fremundo sempre foi um bom viveiro de jovens jogadores. Sempre trabalhou muito, muito bem na formação, isso é reconhecido por toda a gente. E na altura criou muito bons jogadores, na altura ainda continua a criar, agora menos, mas criou muito bons jogadores. Curiosamente, em Fremundo, tu começas com os séniores em Fremundo e não jogaste muito em Fremundo, tens muito poucos jogos. Quando passaste a sénior, pelas estatísticas que eu fui ver, jogaste muito pouco em Fremundo. Foi 2 anos de adaptação? Não. Okay. Ou melhor, nos 2 primeiros anos, depois já jogaste mais um bocadinho. Não, eu tenho uma história de futebol engraçada. Eu faço o primeiro ano, o primeiro ano de sénior é no Fremundo. Mas eu, na altura, fui à tropa, antecipei a tropa 1 ano mais cedo. Ah. E eu fui à tropa mais cedo. Então, o meu primeiro ano, praticamente, eu estava na tropa. Passei meio ano na tropa, vinha, ficava ali ao fim de semana. Jogos, muito pouco, pronto.
E entretanto, e depois até era o Braulio Brito o treinador. O Friburgo está na terceira divisão, até subiu de divisão com o Braulio Brito. No meu segundo ano, eu sou cedido, entre aspas, o Friburgo, pronto, opa, não estava interessado, penso que é o Júlio Guerra até que entra, pá, pronto, não estava interessado, opa, não havia aquela. E aí foi o Jorge Regadas até que me ajudou na altura, o treinador do Valonguense, porque eu joguei um ano no Valonguense. Mas não gosta. Exatamente, mas eu joguei um ano no Valonguense. Ainda bem que eu joguei. Eu joguei um ano no Valonguense porque eu, no Friamundo, quando subia sénior, eu era central, eu jogava central. Antigamente utilizava-se o livro, o livro, para o central de marcação, eu jogava o livro, eu jogava mais nessa posição. Pá, mas com este metro e meio que tem na altura. Sim, realmente só mesmo livro, não é? Jogar nessa. Exatamente, jogar ali nessa. Pá, pronto. Já tinha uma certa capacidade na altura em termos de leitura de jogo e era por aí que me safava bem ali. Mas o que é certo é que em termos de altura, quase certeza que não ia vingar muito para ali. E então, o Jorge Regadas convida-me para ir trabalhar. Para ir jogar para o Valonguense, e é o Mário Barros, que jogou no Friburgo também, o treinador. Mas eu fui para o Valonguense jogar lateral esquerdo. Uhum. E então fui para a lateral esquerdo. Exatamente, fui para a lateral esquerdo. E fiz a época toda a jogar lateral esquerdo, e joguei sempre. Pá, penso que ali um ou dois jogos não joguei, uma lesãozita, qualquer coisita, mas no geral foi quase os jogos todos. E depois, no ano seguinte, o Friburgo volta-me a convidar para vir. Volto a ser convidado para ir para o Friamundo, e é quando é o José Piruta, já o treinador, eles convidam-me para voltar, venho também para a lateral esquerda, e aí tem uma história muito engraçada, eu venho para a lateral esquerda, e o Friamundo nesse ano faz uma equipa de eleição mesmo, faz uma equipa com grandes objetivos, deves-te recordar, Rui Macide, Folha, todos os jogadores que vinham da Primeira Liga, Rui Macide, o Folha que veio do Tircense, o Mota, lateral direito, veio do Tircense, tínhamos o Pirata, jogava no meio campo, o Feiteira, uma série de jogadores, todos jogadores na altura de Traquejo, jogadores de top, alguns jogaram na Primeira Liga e realmente grandes jogadores. E o Mário Augusto, que jogou no Penafiel, lateral esquerdo, e eu fui contratado para o lateral esquerdo. E o engraçado disto é que, a gente, para a época e tal, eu pronto, fazia o que podia, não é? Eu fazia o que podia e aquilo que me iam permitindo. E as minhas hipóteses iam ser poucas, tenho que admitir, as minhas hipóteses iam ser poucas. E a previsão e aquilo que estava, eles iriam-me dispensar novamente. Apesar de eu ter assinado contrato e estar ligado ao Friamundo, eles iam acabar por me emprestar, porque já era a ideia que... E o que é que acontece? Aquelas coisinhas do futebol... Aquelas histórias engraçadas e tal. É tal a oportunidade que muitas vezes está ao virar da esquina e uma pessoa, se está preparada, agarra, se não está, não agarra. Exatamente. Mais ou menos 3 semanas antes de começar o campeonato, o Friamundo vai fazer a apresentação do Robordosa, do Pelado, no velhinho, velhinho campo do Robordosa. Pelado, como era Pelado, um jogo à quarta-feira à noite, quase ninguém queria jogar, a malta não queria ir para o Pelado, normal. E então é quando o Piruta veio ter comigo e chamou-me, miúdo, chega cá, quero falar contigo. Eu digo a mister, ele, preciso de um gajo para jogar a 6, como é que é, quer jogar? Eu falo, mister, jogar? Eu quero, claro que sim, cara. Eu quero que você venha lá dentro, quero lá saber onde é que eu jogo, quero ir lá para dentro, quero jogar. Pronto, mais ou menos com essas palavras, claro, né? Era miúdo, uma pessoa. Claro. Pronto, fui jogar e as coisas correram bem. Mas é que correram mesmo bem. Sei que na altura ganhámos. Dei nas vistas e tudo. Isto uma quarta-feira, no sábado de manhã, o Friamundo faz um jogo de treino, que utilizava-se muito na altura, um jogo de treino com o Lessa, na Primeira Liga. E o treinador era o. Como é que ele se chamava? O Teixeira, não? Não. Aquele que era assim um bocadinho rouco, tinha assim uma rouquidão na voz. Talvez. Daqui a bocado eu lembro o nome dele. Prontos. E o Piruta? O Piruta, antes do jogo, chamou-me e disse: olha, miúdo, gostei muito de ver a jogar naquela posição e hoje vou-te pôr a jogar ali. Mas eu pensei que ali ia-me pôr, quero ver outra vez, pensei que me ia pôr no segundo parte. Claro.
Não, quando ele chega lá para dizer quem é que vai entrar de início e tudo, lá estava eu escalado na equipa. Ah, pá, tudo ficou ali, pá, ficou toda a gente ali a olhar. Até eu, não é? Até eu fiquei, até uma dor de barriga naquela altura. E eu, caralho, pá, eu vou jogar, pá, vou jogar. Ah, pá, as coisas correram bem, posso dizer que a partir daí, pá, nunca mais, nunca mais deixei de jogar. Sim, e, joguei sempre, e depois passei a jogar sempre a sério. Mas é curioso, costuma-se dizer, somos da casa, não fazem milagres. É verdade. Em todo lado, não é? Em Frimundo, é em Passos, em todo lado. Nós vemos, por exemplo, um caso, agora só o título de detalhe de foice, o Vasco Seabra, que para mim considero um grande treinador. Sim, sim. Em Passos Ferreira foi lançado, não teve grandes hipóteses, porque é da casa, para não sei o quê. Onde vai? Sabes que... Por onde tem passado, tem mostrado sempre as suas qualidades. Sim, sabes que... Isto para dizer o quê? Para dizer que em Frimundo jogaste pouco, foste sucedido e depois voltaste, depois tiveste a experiência, mas em Penafiel, vais para Penafiel e em Penafiel jogavas quase sempre. Porque não, eu, a nível de jogos atenção, és quase totalista. Então, assim, eu em Frimundo, a partir daí, joguei sempre. Eu sim, com, depois, nesse ano, por incrível que pareça, nesse ano, Frimundo acabou por ser divisão. Estava no Campeonato de Portugal, claro. Na altura, segunda divisão. Sim, sim. Segunda divisão. O Frimundo acaba por ser divisão, com esta grande equipa. Eu joguei em 34, joguei 30 jogos, por exemplo. E no ano a seguir, e no ano, nos dois anos seguintes, nós subimos divisão. Da terceira à segunda e da segunda à segunda liga. E é depois é quando eu vou para o Penafiel. Dois anos fantásticos do Friamundo, começou com o Jorge Regadas, sim. O Mr. Jorge Regadas, depois passou para o Sá Pereira, o Jorge Regadas foi para o Penafiel, sim, e passou sim. Para o Sá Pereira, o Sá Pereira é que acaba, termina e sobe, subimos na segunda divisão, à segunda liga com o Sá Pereira, e ali, quando eu vou para o Penafiel, assim, não foi o jogar sempre. Eu, quando vou para Penafiel, eu em Frimundo já jogava e já dava nas vistas, porque já na altura já tinha ali alguns clubes a falar, havia ali algumas abordagens, inclusive eu vou para Penafiel, mas rejeito o Guimarães. Eu naquela altura rejeitei o Guimarães. Pá, Pimenta Machado, presidente, Pedro Xavier, o vice-presidente. E pá, só que pronto, assim, vão buscar o miúdo, as opções. Pá, pronto, as coisas não... Mas não sabes se tinha corrido melhor ou não. Exatamente, a questão é esta, pá. O Penafiel até dava melhores condições, por exemplo, com o Guimarães, na altura. A única diferença é que o Guimarães estava na primeira liga, o Penafiel segunda liga, mas eu acreditei sempre, a minha base, foi sempre acreditar que eu chegaria lá. Independentemente de ir logo de um salto direto, ou então a caminhar, eu sempre acreditei que chegaria lá, que havia de lá chegar. Pá, e acho que hoje não me arrependo, porque realmente eu subi de grau a degrau e cheguei lá. E cheguei à Primeira Liga. Então no Penafiel, basicamente foi um afirmar de um Paulo Sousa já com outra queijo, já com outro estatuto, exatamente. De jogar a posição 6, o trinco, exatamente. E pá, foi mais isso. E depois o Penafiel realmente foi uma afirmação. O primeiro ano é o primeiro ano que jogo na segunda liga, no fundo é uma aparição que tenho ali, que eu apareço, mas as pessoas já me conheciam do Friamundo. E depois, pá, foi uma afirmação que aconteceu. E o segundo ano, pronto, foi a prova disso, não é? E faz parte da história. Quer Friamundo para Passos, quer Passos para Friamundo. É uma realidade que muitas vezes até é saudável e que se espera sempre que seja saudável para o jogo e não para outras coisas. Mas ir de Frimundo para Passos Ferreira nunca é muito bem agarrado pelos adeptos. Mas esta passagem para o Penafiel acaba por amenizar um bocadinho a coisa. De qualquer maneira, quando vieste para Passos Ferreira, houve realmente algum dissabor das pessoas de Frimundo que gostavam muito de ti, gostavam e gostam de ti, não é? Por acaso, muito honestamente, eu acho que não aconteceu tanto isso. Porque assim, as pessoas aceitaram que eu vim de Penafiel para Passos, não olharam, não viram-me como viesse a Frimundo. Então, coisa, que sou avisou. Havia, isso, exatamente. É? Por exemplo, houve gente que ficou muito mais chateada de eu, por exemplo, sair de Frimundo para o Penafiel. Tem pessoas, amigas, que ficaram muito mais chateadas de eu ir de Frimundo para o Penafiel, até porque íamos competir na mesma divisão no ano seguinte. E as pessoas gostavam e queriam que eu ficasse.
Só que, pronto, enfim, eu por uma questão de opção e mesmo por dizer assim, pá, tem que mudar, porque ir à procura de algo diferente, até para crescer, porque, como falaste há bocado, os santos da casa não fazem milagres, é um bocadinho isto, porque a gente, quando fica só em casa, é sempre o mesmo espaço, o mesmo ambiente. E uma pessoa tem que procurar outro espaço, tem que procurar outros ambientes, tem que procurar outras relações humanas, ter ali outras... Pá, e foi isso que eu fui à procura. E as pessoas que na carreira têm que correr riscos e têm que mudar de ambiente e sim, podem ficar agarrados também. Isto, neste caso em Friburgo, podia ser em Passos, podia ser no Claro, qualquer. lógico. Depois vem 10 anos de Passos Ferreira. 10 anos interrompidos em 2007 por meio de ao estrangeiro, ao Chipre. Porque essa aposta a meio, sim, mais ou menos a meio, em 2007, ao Chipre, foi uma boa proposta, querias dar o salto, era economicamente vantajoso, o que é que te fez arriscar? É lógico, como todos, né? andámos aqui à procura de uma melhor vida, de uma melhoria em termos financeiros, claro. E tudo. O passo, eu já ia com 7 anos de passo, 6 para 7, épocas fantásticas, extraordinárias, coisas memoráveis mesmo, e naquela altura eu terminava o contrato, penso que o presidente era o Sr. Fernando Sequeira, na altura, pronto, assim, a gente falava, o passo estava interessado, pronto, mas surgiu essa possibilidade de ir para fora, em termos financeiros, compensava mais, era compensador. Pá, e eu decidi que realmente gostava de ir experimentar algo de novo, como da mesma forma que eu fui do Fremundo para o Penafiel, porque queria algo de novo, claro. Foi exatamente isso que eu pensei, pá, se calhar é o momento, vou à procura de algo diferente, algo de novo. E foi por isso que eu fui. Depois, pronto, vamos voltar já ao Passos, mas agora queria... porque foi pouco tempo que estiveste no Chipre. Foi pouco tempo. Não sei se foi meia época, acho que não chegou a ser uma época inteira. Foi meia época, meia época. Seis meses. O que é que falhou neste APOP? Muito... Que eu nem quis decorar o nome, porque é um nome tão esquisito. APOP é as iniciais. O que é que falhou? Não te adaptaste? A língua? A equipa? O que é que se passou para te adaptares? APOP Quinira. Era um clube que era ali de uma vila ali em Paphos, no sul do Chipre. Não foi por adaptação, não foi nada. Eu acabei por voltar porque na altura o Passos estava com dificuldades no campeonato e eu, como nunca escondi, não escondo, eu gosto do Passos, eu aprendi a gostar do Passos, e as pessoas que lá estavam na altura, o Mr. Mota, que teve um papel importante, como sempre teve ao longo da minha carreira, né? E as pessoas que estavam à frente do clube, na altura, pronto, iam falando comigo, nós íamos conversando, embora eu estando lá, a gente ia trocando, pá, eu sempre ia seguindo na mesma passo, tinha lá a televisão portuguesa, ia vendo tudo, ia tentando vendo as notícias, e foram falando comigo, e foram conversando, e pá, tens que nos vir ajudar, e tens que vir a... Pá, e pronto, foram mexendo comigo. E pronto, chegou uma altura em que eu realmente disse... A competitividade é diferente, não é? Não, até eu estava... Até sim, não fiquei... Eu, assim, em termos de organização, realmente a organização dos clubes, não é só do clube, dos clubes em geral, a organização deles não era a melhor. Pá, pronto, sim, foi nessa altura que eles também esperaram mais. Nós vamos, eu vou como um profissional aqui em Portugal, claro. E chegámos lá e pá, a diferença em termos profissionais, até na estrutura, em tudo. Agora, em termos de campeonato em si, os jogos até eram jogos interessantes. Pá, mais correria, em termos táticos, se calhar não havia tanto esse cumprimento, mas eram jogos interessantes e havia muitos bons jogos, até, não era interessante, eu até estava a gostar, mas pronto, falou mais alto, muito, muito sinceramente, falou mais alto naquela altura, e eu percebendo que, pá, que o Passo estava a precisava de ajuda, pá, as pessoas apelaram-me sempre, foram apelando ao meu sentimento e àquilo que eu sabiam que eu gostava do clube. Pá, no fundo foi um pouco isso que me levou a voltar, foi um bocadinho isso.
E pronto, e depois também, muito, muito honestamente, pá, é lógico que as condições que me ofereceram na altura e atendendo à idade que eu já estava. Estava só com 29 ou 30 anos? Não, 32, 33 anos. E as condições, pronto, assim, também eram outras e eu então optei por vir ajudar o Passos e quem lá estava. Vamos falar já um bocadinho do Passos, mas agora vamos aproveitar também para fazer um pequeno intervalo, porque é tempo também de dar voz ao nosso patrocinador exclusivo, já no Portugal. Lembro já que nos últimos 5 minutos, 10 minutos, podem fazer perguntas ao Paulo Sousa. Elas irão chegar aqui ao meu telemóvel e eu considero poderá responder se alguém precisar fazer alguma pergunta, tiver alguma dúvida, quer interagir connosco, será com todo prazer. Vamos então fazer um pequeno intervalo e já voltamos. De volta ao nosso sistema tático, de volta à minha conversa com o Paulo Sousa. 20 minutos passam a voar. A voar. Quando a conversa é interessante, o tempo não se repara bem. Mas eu voltava ao Passos Ferreira porque foram muitos anos, foram 10 anos de Passos Ferreira. Posso dizer que conheceste vários tipos de equipas. Equipas menos boas, equipas muito boas, equipas assim assim. Éramos um trinco que... Eu lembro-me muito bem de ti como jogador no Passos Ferreira, não só. Um jogador que deu sempre tudo em campo, deixava lá o sangue, é verdade. Eu por causa lembro-me de uma coisa curiosa que vais-me confirmar, porque eu tenho aqui uma vaga ideia. Dá-me a impressão que tu marcaste um golaço de meia distância, ou foi um golo de meia distância num jogo muito importante, ou foi um remate que a bola foi quase que entrava. Eu acho que foi um golo que tu rematavas quase tão forte como eu, mas acho que marcaste um grande golo, não foi? Não foi isso. Fiz poucos golos. 3, 4, 4, fiz 4 golos. Penso que são 4, 5, mas acho que foi 4. Não, tem dois grandes golos. Dois grandes golos. São dois. Um é com o Varzinho em casa, logo no início do campeonato, mas o que deve estar a falar é um jogo com a Naval em casa, que ganhámos 2-1. O Paulo Sérgio, o treinador, se não estou em erro, era o Paulo Sérgio, em que nós estávamos... a necessitar de pontos, e penso que foi esse que deve ser esse gol que estás a referir. É muito porque hoje é meio da rua. O mais forte que você estava. Mas não foi a meu lado perto. Não, mas por acaso era um jogo difícil. Nós estávamos ali um pouco atados até aos pontos e no jogo até. E opa, aquilo surgiu ali olha, lembrou-me, foi daquelas coisas, deu o clique. Está ali bem na veia agora. Chutei e ganhámos 2-1 esse jogo, que acabou por ser muito, muito importante para nós naquela altura e para mim também. Nestes 10 anos de Passos Ferreira, qual é assim, a equipa que tu gostarias de lembrar como grande equipa e aquele jogo, o grande jogo? Eu tive no Passos estes anos todos. Tive o privilégio, gosto mais de falar dessa parte, tive o privilégio de encontrar grandes homens, grandes jogadores. É lógico que há sempre, nós tivemos equipas de um ano para o outro, umas melhores do que outras, mas na verdade, e aquilo que eu realço, aquilo que eu gosto de falar, quando nós falamos, por exemplo, dos meus anos no Passos e do Passos, era aquilo que existia ali dentro, era... o sentimento que toda a gente tinha, era aquela mística que existia. É lógico que de uns anos para os outros iam ficando sempre 10, 11, 12 jogadores, nós ficávamos, pá, eu por exemplo fiquei ali uns anos, mas não fui só eu, por exemplo o Pedrinho acompanhou-me ali uma série de anos, também saiu pelo meio. Depois havia o Pedro, havia o Carlos, pá, havia uma série de malta. E havia muita gente também que era aqui da nossa... Esta zona. Desta zona geográfica, está a perceber? É para aqui do Valde Sousa, nós íamos para a gente do Valde Sousa. Então, enfim. Mas era importante os jogadores. Nós tínhamos... Por causa da mística, porque há jogadores que entram e que saem, muitos brasileiros... Sim, não, olha...
O que é que acontecia? Eu, no meu primeiro ano, quando fui recebido no Paços, era o Adalberto, era o João Armando, era o Paulito, João Armando, Paulito, Adalberto, era aquela gente toda, né? Opa, a malta que no ano anterior fez uma época fantástica também no Paços. E eu, quando lá chego, apesar de vir de um Penafiel, em que tenho. Pá, venho também já com algum estatuto, mas o que é certo é que quando cheguei lá, das coisas que eles falaram, pá, atenção que aqui o Paços Ferreira funciona assim, o Paços Ferreira é isto. Pá, e tu tens que entrar nisto. Tens que entrar neste espírito, nesta família, desta forma. E isso depois foi-se passando, era assim que a gente fazia. Mas Quando vinha malta de fora, por exemplo, no ano a seguir, vocês passavam no essa ano a seguir, no ano a seguir, quando vem malta de fora de outros clubes, que não, pá, conheciam o Paço só de nome e de ver jogar, mas vem, até chegavam ali, muitas das vezes, à porta do balneário ficavam parados, à espera que alguém viesse, e nós vínhamos ali, chamávamos, olha, pá, adaptá-los, pá, vais equipar aqui. Às vezes fazíamos isso. integrá-los, Às integrá-los vezes nos outros fazíamos isso, clubes, olha, vais integrá-los. equipar aqui, vais equipar à beira deste. Pá, às vezes até brincavam, olha, atenção que equipar ao lado do Alberto, pá, é um peso do caneco, pá, tu vê lá. Ou equipar ao lado do João Armando, pá, ou do Paulo, ou do Pedrinha, pá. E ao longo dos anos foi-se criando isso. E opa, é lógico, pronto, assim, tivemos grandes equipas. Nós temos equipas diferentes que fizeram trabalhos muito bons. Trabalhos muito bons, por exemplo, no meu primeiro ano do Paços, nós tivemos ali, deves-te recordar, tivemos nós à sexta ou sétima jornada, se não tenho erro, tínhamos levado já 5 do Boa Vista e 6 do Sporting, e estávamos mesmo no fundo. E nesse ano fomos acabar em oitavo lugar. Conseguimos melhorar a classificação do Paços do ano anterior um lugar acima. E isso, o que é que foi? Era qualidade, era, mas acima de Muito tudo, espírito de muito, equipa. muito espírito de equipa, muita união que havia ali, aquilo era uma Pois, parte. porque já haviam 4 ou 5 jogadores que. E realmente conseguíamos fazer ali uma verdadeira equipa, porque muitas das vezes o ter bons jogadores não é o suficiente. O mais importante é termos uma boa equipa, porque das boas equipas vão sair os bons jogadores. Quando se tem uma boa equipa e consegue-se criar uma boa equipa, naturalmente os bons jogadores vão sobressair, vão aparecer. Agora, o problema é quando se pensa que tem-se bons jogadores e não se consegue fazer boa equipa. E nós Exatamente. tivemos ali ao longo dos anos, tivemos sempre boas equipas acima de tudo. Se calhar não éramos os melhores Sim, em termos de qualidade. Se calhar não éramos. Com certeza que não éramos, mas éramos os melhores nas outras coisas que os outros não tinham, na vontade, no querer, mas na união. assim algum ano, alguma equipa assim, Ah, olha, a por nível de exemplo. qualidade que tu Olha, realces. pá, qualidade, eu acho que no ano que a gente foi à. Que vamos à final da taça, à É, final com o da Paulo Taça Sérgio, Portugal com o Paulo exatamente. Sérgio, tínhamos ali jogadores de muita qualidade. O Rui Miguel era um jogador de excelência. Sim. Mas também no ano. Mas quando a gente. Por exemplo, no ano que vamos à. A primeira vez que o Paço vai às competições europeias, que é à Liga Europa, que é o último jogo em Aveiro, com o Beira-Mar, nós nesse ano também tínhamos uma belíssima equipa. Belíssimos jogadores, fazíamos coisas. Epá, eu estar aqui a dizer assim, opá, este ano esta equipa foi melhor que a outra, epá, às vezes eu sinto um bocado, eu acho que é um bocado injusto, sabes Injusto. porquê? Porque há jogadores que tiveram num ano e tiveram no outro seguinte, mas há uns que não tiveram, e se calhar são mais os que tiveram de um ano para o outro do que os que não tiveram. Mas tu repara uma coisa, nós houve um ano que vamos à meia-final da Taça Portugal, Perdemos com perdemos em Paulo Leiria Leiria 1-0, num jogo que, um pá, golo. um O jogo Pedro, tremendo, e epá, o Bilbo sofremos um golo enganou-se aos 90, e cruzou. Eu lembro que exatamente. estava lá esse jogo, não me Isso, e se esquece. fores ver, nós E o fizemos. Pedro afiou-se e a E bola entrou lá nós no canto. vamos, estás a ver, nós vamos à meia-final da Taça Portugal. Nós fazemos uma época fantástica. O Paços faz uma época fantástica nesse ano. E, no entanto, estás a ver, vamos dizer, não foi uma grande equipa. Foi. E só o ano que nós descemos de divisão, ali, acho que é 2003, 2004, depois subimos em 2004, Sim, 2005. Nesse ano que subiu logo descemos, de seguida. exatamente, nesse ano que descemos, nós até não tínhamos uma equipa má. A nossa equipa até era boa, tínhamos belíssimo, é tal coisa, tínhamos belíssimos jogadores. Mas se calhar na união, naquela união que devíamos ter, havia qualquer coisa que nos passava ao lado, que nos falhava, que a gente se calhar não conseguiu detectar. Eu ainda na altura ainda era o meu segundo ou terceiro ano, nem sequer foi o meu segundo ou terceiro ano aqui no Paço. Pá, mas o importante é que assim,
passaram ali muitos jogadores, e eu joguei com muitos jogadores ali, que eu hoje recordo e falo deles com saudades. Com hoje, pá, por exemplo, o Leonardo, joguei um ano com ele. O Leonardo foi dos melhores avançados que passa Sim, mas por exemplo, mas estás a ver? O senhor jogou bem de Flamengo. Mas estás a ver? Mas faz. O Flamengo, sim, mas ponta de lança, pá, refinado, uma coisa mesmo, um forte. Mas nós, depois disto, também já tivemos um Wesley, jogado, tivemos um Rui Miguel, que depois até acabou por... Eu joguei muitos anos com... Tive a felicidade de jogar com um senhor ao meu lado. Nós fizemos quase uma carreira juntos, que é, jogámos no Penafiel e jogámos no Paço, o Pedrinha. O Pedrinha tinha uma qualidade. Era o seu jogador. Uma qualidade. Hoje... Eu penso até que ele não terá... terá faltado dar o salto que ele merecia, porque ele tinha muita qualidade. O Pedrinha, por exemplo, eu acho que, olha, se calhar se ele tivesse um bocadinho daquela mentalidade que eu tinha, que era mais aguerrida, vamos ver, eu tinha 1,5m, jogava a 6, jogava a trinco, era baixinho, a realidade é esta, para a posição que era, um jogador muito baixinho. Pá, eu tinha que ser, me diferenciar dos outros nas outras coisas. Era o quê? Pá, era na entrega, era na garra, pá, era a antecipação. O que é que eu, pá, tinha uma coisa que eu acho que era uma vantagem muito grande que eu tinha. Eu costumava dizer isto na brincadeira com os colegas, mas eu acho que era uma realidade. E hoje pego muitas vezes e vou ver, eu pensava 2 segundos à frente dos outros. E isso era uma. Eu pensava 2 segundos. Compensar, né? Exatamente. Eu acho que era isso que eu pensava 2 segundos à frente dos outros. Quando ela chegava, eu já sabia para onde é que ela ia. Eu já sabia para onde é que havia de encaminhar. E isso é que me dava vantagem. Isso é que me deu vantagem. O Pedrinha, por exemplo, Pedrinha e outros. Pá, se calhar faltou-lhe ter essa mentalidade. O Pedrinha era um jogador de excelência. Era um jogador de excelência, tinha uma qualidade de passe que era fenomenal mesmo. Foram 14 anos de jogador. 14 anos de jogador profissional. Curiosamente, nos últimos 10 anos... Foi, digamos que. Talvez tens um bocado de nostalgia por ter acabado daquela maneira, porque tiveste uma lesão grave, várias operações ao joelho. Nos últimos 2 anos andaste lá, quase nos gastos, quase 1 ou 2 jogos, pelo menos por dados estatísticos que tenho, 2 jogos, e sempre em sacrifício, que eu lembro-me bem, na altura já nos conhecíamos, já nos dávamos bem, muito em sacrifício. Ora bem, eu, quando, com a minha vinda do, lá do Chipre, ao Paço, nesse ano, ao terminar a época, penso que foi ali a 2 jogos do fim, terminar a época, num treino, Furtado, lembras-te do ponto de lança Furtado? É o pá, onde o rapaz caiu-me em cima da perna, rebentou-me ali o ligamento, o lateral interno. Pá, eu recuperei bem e tudo, depois vem o Paulo Sérgio e começámos a época quando com o Paulo Sérgio. E eu esse ano ainda joguei, ainda consigo jogar, apesar de já ter muitas operações durante esse ano, comecei a época já bem, nós até fomos para um torneio ali para Marrocos. Sim. Fomos um torneio em Marrocos e eu comecei a jogar lá outra vez, joguei. Entretanto, passado 2 meses, mais ou menos, opa, depois começou, foi sucedendo as lesões. Pá, agora foi o menisco, depois foi o outro. Mas, ao contrário do que se possa pensar, nunca foi recidivas da mesma lesão. Não. Foram azares e sítios diferentes. Exatamente. Opa, e eu, pronto, opa, realmente tive ali um calvário mesmo muito grande. Opa, fui jogando, nesse ano ainda fui jogando, tanto que mais que eu, num jogo em casa com o Benfica, o Miguel Vítor, numa porrada que me deu no joelho, fraturou-me o côndrofemoral, fraturou-me ali, e eu ainda assim andei para uns 3 meses com aquilo ali, com o fragmento ali solto, e ainda andei a jogar, andei tudo. Inclusive, muito sacrifício, inclusive joguei até ao final da época. Só depois não joguei praticamente os últimos 2, 3 jogos do campeonato, e depois na final estive no banco. Mas joguei a meia-final. Engraçado que eu fui jogar a meia-final. Eu joguei a meia-final ainda na Madeira. E depois da meia-final é que pronto, ainda fiz mais 1 ou 2 jogos no campeonato. No Nacional. Ganhamos lá 3-2. 3-2, eu lembro-me disso. Ganhamos lá 3-2. Opa, depois foi um calvário, pronto, as coisas foram sucedendo. Quando foi realmente esta situação do côndro femoral, que é após a Taça de Portugal, que eu depois sou operado ao joelho, aí realmente, opa, depois eu recuperei, opa, insisti, se calhar, hoje se calhar, acho que
não deveria ter insistido, porque eu era, pá, eu era muito persistente nas coisas, claro, pá, claro. Eu queria sempre mais. Eu gravei bastante as lesões e o meu problema, que agora é um problema que eu tenho, não é? E eu agravei bastante e se fosse hoje, se calhar tinha parado, até a determinada altura tinha dito assim, olha, não, foi, realmente eu paro. E devia ter feito isso. Opa, não aconteceu, mas tão bem, opa, fiquei, deixa-me só terminar, não me esqueço o que vais dizer. Opa, também fiquei agradado, porquê? Porque nesses dois anos, apesar de não jogar, acho que acabei por dar o meu contributo de outra forma. Espírito dando o contributo de outra forma. E conseguimos fazer isto. E consegui, fiz ali um dos jogos ali com o Rui Vitória. E acabei por ajudar de uma ou outra forma. Não dentro do campo, mas se calhar fora do campo. E que acabamos de fazer também épocas maravilhosas. Sim. E com sucesso, que ainda fomos à final da Taça da Liga. Ainda vamos, ainda vamos à final da Taça da Liga, pá, conseguimos ali um feito engraçado. Agora, tens duas finais da Taça Portugal, uma vencedora como treinador adjunto e uma perdedora como jogador no Jamor. Uma grande festa, sem dúvida nenhuma, estive lá presente, uma grande festa a todos os pacenses. Mas eu tenho aquele sabor, eu lembro-me bem do jogo como se fosse hoje. Foi um jogo que me marcou muito, por uma razão muito simples. Porque o Paços de Ferreira, o clube Paços de Ferreira, os pacenses, vibraram muito com aquela festa. Fomos para Lisboa, sim, fazer a festa, foi muito, claro, bonito. Mas dá-me a sensação, e o Paulo Sérgio, que é meu amigo pessoal, de quem eu gosto muito, no jogo jogado, aquilo parece que nós já ficámos contentes em lá estar. Porque foi um jogo em que o Fogo Porto marcou um golo cedo. Lembra-me, sim, bem. Sim. E tinha vindo de uma final europeia. Marcou um golo cedo e depois aquilo parecia, o resto do jogo parecia um abraço a Timor. O Paços de Ferreira nunca quis ir procurar o 1-1. Quase que estava contente que só perderam 1-0. O Floco Porto, talvez por isso que disseste bem, talvez um bocadinho fustigado fisicamente, sim. Preocupou-se em controlar e foi uma festa muito grande para os pacienses. O jogo foi muito pobre porque faltou ali... O Paços não disputou a final. O Paços esteve na final, mas não a disputou. Ah, bem. É a minha opinião, a mim, é um bocado ingrato falar agora ao fim desta semana, falar um bocadinho disso, não, falar um pouco disso. Já passou, sim, mas é um bocado ingrato, acho que é um bocado ingrato. É a minha opinião. Mas, sim, é lógico a tua opinião, pá, toda a gente tem direito à opinião, não é? Ora bem, nós quando vamos, quando a gente atinge a final... É uma coisa, o Paços Ferreira vai à final, é um deslumbramento mesmo, mas não é só para quem joga, para quem está no clube. É geral, toda a comunidade, é uma coisa mesmo fora do normal. Eu acredito mesmo que nós no jogo, e eu também estava presente, não te vou mentir, dizer que tive aquela sensação sempre que nós podíamos ter feito mais qualquer coisa. Era um jogo que gostava de estar lá dentro, podia... pela atitude que a equipa não teve. E eu conheço-te bem, e sei gostava, que a atitude é que tinhas a banho. Gostava e poderia lá estar. Pronto, só, mas as opções... E lembra-me, esse jogo tem umas opções muito esquisitas até. Temos um extremo direito... Que era o extremo direito que jogou, que ninguém esperava que ele jogasse. Não foi o extremo direito, era um extremo. Foi um jogador extremo esquerdo. Um rapazito que veio do Santa Clara. Que era um extremo que ele nunca jogou, chegou lá e jogou titular, que toda a gente ficou espantada com isso. Sim. Aliás, nunca tinha feito só 45 minutos. Pronto, eu lembro-me disso, que houve ali umas invenções ali do Paulo do meu amigo Pietro, Paulo Sérgio. Pietro. Houve ali umas invenções do Paulo Sérgio, daquilo. É lógico que o Paulo. Não, eu pelo menos não vou entender. Não vou entender dessa forma. O Paulo. Provavelmente achou que o melhor é qual seria o. Claro, escalou claro, o melhor 11, claro, aquele que ele claro, entendia claro, que achava claro, que eram os melhores. Claro. Agora, se me disseres assim, vendo o jogo, e então hoje pegando no jogo e vendo assim, nós realmente tínhamos condições para muito mais, podíamos ter apertado mais, até porque o Porto vinha 3 dias antes de uma final europeia. Eu não te vou negar que tenho essa sensação e na altura fiquei com essa sensação e sempre a tive. Mas pronto, foi um dia bonito, foi uma festa bonita. Para passar essa frente, eu tenho ainda algumas perguntas para te fazer e já começa o tempo a descansar. Foi uma festa bonita e acima de tudo, acho que as pessoas deviam de recordar esses momentos. E às vezes as pessoas esquecem-se esses momentos. As pessoas esquecem-se que... As pessoas só costumam lembrar sempre da última.
a última página, quando chegam ali na penúltima, na última, as pessoas lembram-se e falam sempre dela, mas esquecem-se que o livro já tem tanta página e com feitos sim, mas... ao nível de todos os outros. Sim, mas nem todas as pessoas têm 60 anos e 40 anos ou 45 anos de ver futebol, como eu vejo, não é? E lembro-me que há muitas coisas, há outras gerações agora mais novas que conhecem o Passos há 5, 6, 10 anos. Tu reparas uma coisa, a história do Passos, não é? Já tem, o Passos tem 72 anos, assim mais ou menos. Ao longo desses anos todos o Passos sempre teve, mas o Passos Ferreira criou e passou a ter um patamar nos últimos 20 anos, 20 sim, anos, sim, atingiu sim, o patamar. Desde... E nestes anos todos, às vezes, acho que é injusto falar de um ou dois anos, quando houveram, nestes 20, houveram 10 ou 12 anos realmente sim, com coisas, sim, que coisas que o clube, se umas não atingiu uma vez, outras atingiu noutra altura, é, e dificilmente se calhar vai atingi-las. Por isso tem que se também valorizar, enaltecer. E acho que o clube tem páginas bonitas no, na história. Sim, sim, na história, sim. Na história e no próprio clube, que existem páginas bonitas que nunca devem ser apagadas e devem ser sempre lembradas para que o futuro seja sempre sorridente. Uma boa altura para lembrar mais uma vez vamos lembrar o nosso patrocinador exclusivo, a Zona de Portugal. Vamos fazer mais uma vez um pequeno interregno, voltaremos já para a parte final. Mais uma vez também lembro que os espectadores podem fazer perguntas ao Paulo Sousa. O Paulo Sousa terá todo o prazer em responder, podem interagir connosco à vontade. Voltaremos já daqui a poucos instantes. Então, a nossa parte final desta conversa agradável com o amigo Paulo Sousa. E deixamos agora a parte de Paulo Sousa como jogador profissional e vamos entrar na parte do Paulo Sousa, que já vão 10 anos, ao ver, de treinador adjunto, começou como preparador físico. Como é que surge? Começaste logo, pelo menos é o que diz os mapas, dizem preparador físico, adjunto de Henrique Calisto. Quando acabaste de deixar de jogar futebol, entraste logo, nem sequer tiveste tempo para descansar. Não, tive. Passaste, mas não, tive. O ano? No, sim. Vem logo de seguida, entras logo como... Não, eu terminei, por exemplo, a época terminou em maio, junho, não é? E eu estive ali até dezembro. Pronto, mas é na época seguinte. Tive esse terrenozinho ali. Mas é na época seguinte. E depois o professor Henrique Calisto vem treinar o Passos e o Passos convidou-me para trabalhar com ele, fazer parte da equipa técnica. Provavelmente o tal lá, preparador físico, foi a designação que me deram para fazer parte da equipa técnica. Mas convidaram-me para fazer parte e para ajudar, para ser o homem da casa junto na equipa técnica. E pronto, e trabalhei com ele até o final. Eu tenho o quarto nível, tenho o EFA Pro, tenho o máximo. Depois vais para o Aliados como treinador. Exatamente, para o Aliados acabou. Então, fiquei depois até ao final da época com o Henrique Calisto. Depois, no final, o professor Henrique Calisto vai-se embora. E é depois quando vem o Paulo Fonseca, vai-se embora. E eu, pronto, também fui embora. Terminei a ligação ali também com o Passos. Depois estive ali um tempito ali também outra vez parado. E depois é quando eu vou ao Aliados. O Aliados convidou-me para ir a treinar. E eu começo aí a treinar... sozinho, no principal. Pá, as coisas correram bem, né, até ao final. Fiquei ali até ao final da época. Nesse final da época, é o Mota do Setúbal. Vitória do Setúbal. É o, pronto, depois, nesse final da época, o Mister Zé Mota, convida-me para ir trabalhar com ele lá para o Setúbal. O professor Mendonça vai trabalhar com o Zé Gomes, para o estrangeiro,
E ele, pronto, convidou-me para, se eu estava interessado em trabalhar com ele, ocupar o lugar do Mendonça, de adjunto, ser o braço direito dele. E pronto, e a partir daí fui com ele. É depois ainda houve ali quando a gente veio embora, a gente teve ali um Setúbal também, se não estou em erro, uma época ali. E depois quando veio embora, viemos embora, tivemos ali também ali um tempinho sem treinar e eu voltei outra vez a treinar o Aliados nessa altura. Sim, Voltei a exatamente. trabalhar o Aliados, a Exato, treinar o exato. Aliados ali só, também ali outra vez. E Por isso é que depois foi com o Vicente. voltámos outra vez, e depois ele quando começou foi para o Gil Vicente, então eu começo e vou com ele, depois a partir daí pronto, não parei, nunca mais peguei São ninguém. para aí 10 anos, 8, 9, 10 anos, não interessa, com o José Mota. O José Mota também já cá esteve, também já foi meu convidado, é também uma pessoa da terra, embora do lar dele, mas agora também é considerado da terra. Vive ali mesmo a beijar o campo de treinos do complexo da capital do móvel, do complexo desportivo da capital do móvel. Nós conhecemos bem o José Mota. O José Mota já como jogador também tinha uma grande atitude, mas é um treinador exigente. É um treinador, há quem diga que o José Mota é que é um treinador da velha guarda. Há treinadores da velha guarda e da nova guarda. Como é que tu Não, interpretas isso? não. Não há. As pessoas olham e falam daquele pessoal, daqueles treinadores que já têm uma determinada idade e falam da velha guarda, dizem que são de velha guarda porque já Estás a perceber, é pejorativo. vem de uma geração, vem de gerações diferentes. E quando falam da velha guarda porque acham que eles não vêm com métodos novos. Isso é errado, Estão até sempre porque evoluindo, até não é exatamente. só a evolução. Primeiro porque são obrigados de tempos em tempos a fazer atualizações, a Claro, fazer uns claro, upgrades claro, claro, em claro. termos do treino. Depois, também as pessoas que vão trabalhar com eles, não é? Os adjuntos, os professores, Vão pá, vão acrescentando coisas acrescentando, novas. Coisas apanham novas, malta nova, evidente, apanham claro, malta. Eu, claro. por exemplo, já tenho uma geração de cursos de treinadores completamente, um pouco não, bastante diferente da deles e tudo. Eu E outros que vieram ainda, e se calhar, outros, para e a equipa professores tudo, técnica. e que vamos entrando nas equipas técnicas. Vamos sempre. E depois ali a conversa vai-se acrescentando, vai-se falando, vai-se mudando. E eles próprios têm noção que muitas das vezes eles têm que se, há uma coisa que é importante. A ideia deles está sempre lá. Agora, eles têm capacidade para se ir adaptando. A capacidade deles, que muitas das vezes não se valoriza, não é valorizada, é que eles. Sem sair da ideia deles, da rigidez deles, do pensamento deles, eles vão se adaptando a tudo o que aparece. A quem vai chegando, quem vai trabalhando. E tem uma coisa que é importante, que é vão delegando sempre as coisas. Ah, tu fazes isto, tu Mas fazes aquilo. ele não está a ouvir como é que é trabalhar com o Zé Mota. Hã? Bem, é assim, Opa! todos os treinadores têm um braço direito ao lado deles. Por todos os Lógico. efeitos, Paulo Sousa é o braço direito do Zé Mota, Sim, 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 acompanha, sim. é com quem ele partilha Sim, opiniões, com quem ele, se calhar, ajuda a tomar decisões, porque são partilhadas. O Zé Mota, eu sei que é um treinador exigente, é um treinador. Tens. O Zé Mota, acima de tudo, é um treinador rigoroso. Rigoroso. É um treinador que, além da exigência que cria ali no dia a dia, gosta das coisas de forma rigorosa, gosta de bons ambientes. Gosta de criar bons ambientes ali, bons grupos. Ele Sempre sabe ter que bons grupos, exatamente. se Sempre tiver ter um bom bons grupo, grupos. tem o caminho praticamente livre para poder fazer um bom trabalho. É uma pessoa que já tem um conhecimento de futebol já Profundo. muito profundo, já há muitos anos do futebol. Agora não se utiliza muito, mas na altura chamámos de raposas velhas, né? Aquelas Exatamente. raposas velhas. É um pouco disto. Depois, pá, vem aquela questão que tu acabaste de dizer há bocado, o trabalho. O trabalho, toda a gente vai evoluindo. Toda a gente evolui hoje. E aquilo que eu tenho, que eu vejo, já nem vou falar nem vou falar, referir-me ao Zé Mota, o nosso trabalho, de uma forma geral. Hoje em dia, os treinadores trabalham muito, o trabalho é muito parecido. Porque os livros são iguais para todos. Sim, Depois, claro. o que o pessoal vai fazendo é, uns têm
são capazes de ter uma passa capacidade. Passa a mensagem, uns passam pior exatamente, a mensagem. Uns têm uma, a capacidade, claro, claro. Uma capacidade ali superior ao outro. Superior mas é uma ideia de jogo, cada um tem a sua ideia. Exatamente. De jogo. A sua, cada um tem a sua ideia, tem o seu modelo de jogo, o seu sistema de jogo, a forma como depois vai comunicar com eles. Pá, e isso é que pode, um pequeno pormenor ou outro é que pode diferenciar, mas a nível do treino, a evolução hoje é geral para todos. Não é o que está hoje, começou a treinar hoje, que sabe, que tem as coisas tudo à mão, que é tudo moderno, e o que já treina há 30 anos não tem tudo igual de moderno. Tem igual. Tem igual. As pessoas é que muitas vezes olham diferente. Os dirigentes também hoje em dia, os dirigentes querem muito os resultados imediatos e às vezes não se preocupam com uma equipa técnica tem que. Eu lembro-me, por exemplo, do Pepa, por exemplo. Para onde vai, primeiro ano, é sempre aquela entremia, depois no segundo ano impõe-se. Quem passa foi igual, se calhar ninguém mais vai ser igual. No caso, a vossa equipa técnica já foi quase que apelidada de Salvadora da Pátria. Isto é, quando um clube ou outro está à rasca, vai lá o Salvador da Pátria, vai lá o José Mota. Isso é prejudicial para uma equipa técnica? Ou achas que realmente... E acho, não tenho a certeza... A vossa equipa técnica merece também projetos de começar de início, como foi este ano, no caso, não é? O que é que está a faltar para dar aquele regresso a equipas de primeira divisão? Não, é assim, é lógico que quem entra a meio de uma época, o trabalho é sempre muito mais difícil, muito mais árduo do que vai ser quando se inicia. Porque quando se inicia, chega-se ali, cria-se ali os princípios de tudo, cria-se as bases de tudo, pá, e vai-se escalando o trabalho dia-a-dia. Ah, no fundo, é a mesma coisa, começa-se ali a doutrina, começa-se ali o ensinamento. O plano é exatamente, começa-se ali um plano. Feito com antecedência. Quando se entra a meio... Tens que te adaptar. Quando se entra a meio, o que é que... Vai-se procurar primeiro perceber o que é que está mal, o que é que não está a correr bem, onde é que podes intervir, onde é que não podes intervir, o que é que tu podes pegar e não podes pegar, que é para... depois juntares e então dizer assim, opa, a partir daqui eu agora vou ter que me focar nisto e naquilo, porque muitas das vezes, quando se entra a meio, às vezes assim, as equipas até não é que estejam mal preparadas ou que as equipas não estejam a jogar bom futebol, às vezes os resultados não acontecem. Isto há fases, claro, assim, claro, há fases, claro, assim, claro. E os resultados não acontecem. E depois, aquele cliquezinho de aparecer uma voz diferente, de aparecer uma motivação diferente. Um método de treino, exatamente, mas é isso, um método de treino diferente acaba por mudar. E acima de tudo, depois muitas vezes pelo rigor que se põe nas coisas, pela maneira como se vai incutir as necessidades que do momento que são bastante importantes, são muito importantes, porque quando um clube a meio muda é porque está com necessidades, existem essas necessidades. Quando é no início da época, bah, é o plano. Crias um plano, uma estratégia, uma ideia, tens uma ideia e vais fazendo a priorização daquilo ao longo dos dias, das semanas, do mês, até ao final. Vais criando ali um... Claro. Neste momento, o Leixões é uma equipa carismática do futebol português, das mais antigas. O que é que vos foi pedido neste Leixões? Estabilizar, objetivos de subida, objetivos de estabilidade, apostas, que tipo de apostas foram feitas? Acima de tudo, o que foi pedido, que é pedido ao Mister, a época passada, a gente entrou ao meio, o que foi pedido era garantir, estabilizar, garantir. Este ano, o que foi pedido também, e aquilo que é o trabalho árduo, é... tentar estabilizar o Leixões, porque não se pode, o Leixões, neste caso, não se pode pensar dar um passo... Sem criar as bases necessárias. Exatamente. E, acima de tudo, aquilo que o Mister quer fazer e que o Mister tem planeado juntamente com as pessoas do Leixões e o presidente da SAD, é estabilizar o clube, dar sustentabilidade ao clube e... a seu tempo, ver qual o passo seguinte, como pode e como deve de o fazer. Acho que, eu penso que essa é a ideia, é o princípio do Leixões. O Paulo Sousa hoje é que é uma comunidade, pertence a uma equipa técnica que é liderada por José Mota. Acho que já não há muito, quer dizer, o José Mota já não precisa de se afirmar, porque um treinador que fez, por exemplo, ganhou, por exemplo, uma taça de Portugal,
Não é qualquer treinador que ganha uma taça de Portugal. E ainda por cima, não, quer dizer, é um marco importante. Tu ganhaste uma taça de Portugal como treinador de junto. É um marco importante na carreira, não do jogador, mas na carreira do homem. Que é uma competição tão carismática em Portugal. É um marco realmente. Eu, por acaso, tenho uma coisa engraçada. Eu, quando fui lá com o Passos, como jogador, dizia aos meus amigos, aos meus colegas, que... Ainda havias ganhado a taça Portugal? Não, eu dizia, eu hei de cá voltar. Se vou ganhar ou não, não sei, mas eu hei de cá voltar. E quando fui lá, agora com o Alves, brincava a dizer, opá, eu venho cá uma segunda vez e acho que vou ficar 50-50. 50-50. E realmente isso aconteceu. Foi um jogo carismático? Foi uma coisa. Não, opá, depois há um marco, porquê? Por exemplo, um só acorda ao outro dia, e eu vou falar por mim, ao outro dia... Acordei, pá, minha esposa foi trabalhar, vai trabalhar, eu levanto-me, vou tomar um cafezinho, sempre para querer ver o jornal, mas sento-me no café, eu sentei-me ali, vim ali à Pan e Silva até, vou passar a publicidade, sentei-me ali no café, lá numa mesinha, peguei no jornal, mas antes de ler o jornal, sentei-me e pensei, dei mesmo assim a pensar comigo, epá, eu ganhei uma taça em Portugal. Foi mesmo eu. Estás a ver? Fica sentimento assim, pá, eu ganhei uma taça. Não, é também Portugal. Orgulho, porque assim, nós também não, temos. Não, é mesmo. É, pá, é verdade, isto é a realidade. Os marcos que a gente atinge. Ganhei, não fui eu que ganhei. É, nós ganhamos. Parte, nós ganhamos. Parte, o Aves, sim, mas nós ganhamos. Foi o Aves, foi a equipa técnica, foi os jogadores, foi o staff, foi toda a gente que ganhamos uma taça em Portugal. Esta que é a realidade. É um momento. Mas estamos quase a acabar o nosso programa e eu também sempre foste toda a tua carreira um bocado polémico, que eu sei. Quando tinhas que não é polémico, nunca deixaste se calhar dizer coisas que se calhar numa altura ou noutra, se calhar politicamente podias ter poupado e as dizer, mas disseste-as. E às vezes coisas que se calhar às vezes, coisas que deviam ser ditas, mas que ditas às vezes para um jogador... poderia não ser oportuno, mas não vamos entrar por aí, porque não quero ir por aí, porque estou a querer falar por ti. Eu queria pegar nisso para te falar aqui numa situação, estas polémicas, e eu não queria falar do Paulo Sousa nisso, porque eu sei que conheço-te bem e sei que tu és assim. E ainda bem que és assim, que nós temos muito rápido. Não, deixa-me só acrescentar muito rápido, que é para muito eu rápido, deixa-me só acrescentar uma coisa. É assim, eu sou muito frontal, eu sou frontal, muitas das vezes perco um bocadinho por isso. Perco um bocadinho por isso, eu sei que sim. Não é por ter razão, sim, é para abrir uma oportunidade. Mas... Exatamente. E às vezes até, mas muitas das vezes não se deve. Não, devo pensar antes de dizer e saber onde é que estou, ou onde é que eu posso dizer. E eu sou um bocadinho assim, sou frontal. Pá, também sou, isto quanto a mim falo, sou um bocadinho torrão, é verdade. Eu sou uma pessoa, pá, se marro um bocadinho. Marro para ali, pá, e vou. Mas também tenho uma coisa, eu se estiver mal, eu sei dar o braço a torcer e sei pedir desculpas ou tiver que fazer sim, mas, da minha mas parte. Mas era só passar agora... o calho de foice porque... Não, mas é só um bocadinho frontal. Sim, mas estas polémicas todas neste momento, este ano já não há passado, as polémicas todas andam à volta do futebol. Eu estou a falar no futebol a nível dos maiores clubes, que é desde que se fala mais. Como é que tu vês isso de uma forma... Ou melhor, não. O que é que isso prejudica o futebol português? Será que isso não condiciona que o futebol português se seja mais vangloriado, que seja... que se tenha um dinamismo maior, mesmo a nível internacional, estas polémicas não prejudicam muito? Não, pode falar de polémicas, por exemplo, do Benfica? Eu sei o que estás a querer falar. É assim, sabes que o nosso futebol, há uns anos, esta parte, modificou bastante. Nós dizemos futebol para, se calhar, não dizermos futebol-negócio. Ou negócio-futebol. Porque o futebol hoje virou, pá, um negócio... Muitas vezes mais negócio do futebol, não nos jogadores, mas sim nos protagonistas. Virou um negócio. E isso veio prejudicar, eu vou dizer, o futebol português, porque repara numa coisa. Há uns anos atrás, nós tínhamos muitos internacionais a jogar em Portugal. Internacionais de grandes seleções, das melhores seleções do mundo até. Sim. Hoje nós temos muitos portugueses a jogar nas melhores equipas da Europa, e treinadores, mas em Portugal, das grandes seleções, conta-se ali pelos dedos, se calhar... Se calhar uma mão chega. É capaz, se calhar uma mão chega, se calhar nem chega. Assim, nós, nós,
prejudica estas pessoas. Prejudica porque a qualidade, muitas das vezes, passa para segundo plano. Claro. A qualidade, de vez em quando, passa um bocadinho para segundo plano. Não estou a dizer que não há qualidade, que não há bons jogadores, não há boas equipas, existe. Mas nós hoje temos uma dificuldade em nos debater com os clubes estrangeiros. O futebol português hoje, as equipas têm muita dificuldade. E o engraçado disto, por exemplo, o Ruben Amorim disse agora na Alemanha, no final lá do jogo, que o Porto tem uma história grande nas Holanda, no Ajax. Tem uma história grande nas competições. O Porto. E o Porto porquê? Porque o Porto, se calhar, não alterou, não modificou muito. Não estou a falar que não tenha a outra parte. Sim. Mas não modificou muito aquilo que é o Porto, a essência do Porto. O Porto ainda vai mantendo aquela essência. Se calhar por isso é que o Sérgio está lá ainda estes anos todos, não é? E pá, tem aquela garra, tem aquela. E muitas das vezes nós vemos quando vai jogar com equipas de outros países, pá, a gente vê aquilo. Não estou a dizer, não me interpretem mal, não estou a dizer que os outros não o fazem. Sim. Também o fazem. Mas nota-se diferenças e hoje temos essa dificuldade. Nós hoje temos essa dificuldade em jogar com equipas estrangeiras. Porquê? Porque hoje, se calhar, já não temos aquilo que nós tínhamos anteriormente, que eram os melhores. Eu não sei, até porque quando nós entramos aqui para o estúdio, o Braga estava ainda a acabar. Não sei se empatou, ou se ganhou, ou se perdeu, não faço a mínima ideia. De qualquer maneira, pelo resultado que tinha, vai continuar na Europa, ou na Conference League, ou disputar o play-off da Liga Europa, ou até, se ganhou, que eu não sei, ficar na Liga Europa diretamente. Com o Benfica, com o Sporting, nos oitavos de final, com o Porto, que, lamentavelmente, porque dependia só dele, não conseguiu. É um ano realmente de algum prestígio, pelo menos para as quatro equipas melhores do futebol português. É um ano de prestígio. E agora, tenho de ir, não é? Exatamente, sim. E eu acho que nós, portugueses, devemos ficar orgulhosos com aquilo que as nossas equipas têm produzido a nível europeu. Aquilo, porque, assim, a realidade é esta. Os nossos clubes, em termos económicos, não conseguem combater-se com alguns campeonatos com equipas de meio de tabela, em termos financeiros. Esta é a realidade, isso não existe. Claro. Então, se nós com pouco fazemos muito, porquê é que não nos devemos sentir orgulhosos? Estamos na hora de terminar. Já passamos às vezes não valorizamos estes aspectos. Já passamos aspectos. Um minuto, mas tu tens alguma tolerância dos 3 minutos. Por acaso já me chegou aqui o resultado do Braga. Afinal, empatou 1-1. Nós temos pessoas que nos dizem automaticamente. Tem só aqui o Tiago Castro, diz grande Paulinho. Né? Tiago Castro, está-nos a ouvir. Tiago Castro. E depois tem o José Silva, que diz boa noite. Paulo Sousa, como foi aquele jogo em 2007-2008 em que na Mata Real ganhaste os lances todos de cabeça a uma cocula do Marítimo? Que media 1,90m, ajudando a uma vitória muito importante, 3-1. Foi daí que vem a alcunha do Matulão? Parabéns pelo programa. Quem é que pergunta? É o José Silva. José Silva, se calhar podia-se ter identificado melhor. Esse é alguém assim muito conhecido, porque para saber como tratavam por Matelão, é alguém que está lá metido. Pá. Pronto. É alguém que estava lá metido. Não, pá, esta alcunha não é desse ano, nem vem daí. Não. Esta alcunha de Matelão foi o Paulito, no meu primeiro ano no Paço Ferreira, que meteu essa Paulito alcunha. Paulito lateral direito. Exatamente, o Paulito é que começou o Paulito, juntamente com o Adalberto. Porque assim, como eu disse, pá, eu era baixinho, pá, e tinha um... Dividias em baixo, em cima era mais complicado. Tinha um bom poder de elevação, pá, tinha um bom tempo de salto. Consegui eles assim. Eu trepava, mas não era bem trepar. Opa, era uma técnica, foi técnicas que eu fui usando ao longo dos anos, pá, para poder combater os mais altos. Vamos tentar contrariar aquilo. Se eu não posso ter o tamanho da árvore, opa, eu tenho que fazer chegar até mim. Então eu vou começando a cortá-la, começo a dar por baixo. Para além de sendo. Foi uma hora agradável, como sempre. Já sabia que ia ser agradável, porque resta-me agradecer a tua presença. Como tu vês, vimos para aqui falar de pessoas, não falar de jogos, de polémica, claro. Não, por isso outros programas vão. Falar de pessoas, falar da carreira das pessoas, valorizar as pessoas da nossa terra, daquilo que elas são, e por isso
Resta-me agradecer a tua presença aqui. Não, com certeza vamos ver muito mais vezes e espero bem por muito boas razões. O agradecimento é meu, obrigado, e realmente foi um bom momento que passámos aqui, um bom tempinho que passámos aqui. Pá, continuas a ter sucesso neste teu bocadinho que estás a fazer, que realmente é agradável e é de enaltecer. Obrigado. O meu obrigado. Obrigado, Paulo. O meu sucesso depende de vocês. Vocês é que também fazem o sucesso deste programa e é a vossa presença e a vossa forma também de falarmos aqui durante uma hora de uma forma vulgar, perfeitamente informal, que também cativa os nossos espectadores. Resta-me agradecer a presença de todos, dizer que ainda vamos tentar voltar antes do Natal para o último programa deste 2021. Tenho aí uma ou duas armas para poder jogar até ao final deste ano. Mais uma vez agradeço à Jornal Portugal por nos patrocinar e continuar a patrocinar-nos nesta ideia de trazer aqui pessoas notáveis do desporto em geral. Hoje estamos a falar em particular. Resta-me agradecer a vossa presença e mais uma vez pensar que, com certeza, não vos vou desejar já bom Natal, porque espero desejá-lo muito próximo num programa no nosso sistema tático, que vai ser à volta do dia 22 deste mês de dezembro. A todos, muito boa noite e até de hoje a 15 dias.